semana violento no Rio. As ações do tráfico provocam morte e assustam os moradores. Desde cedo, a situação é tensa na zona norte da cidade. Os bandidos teriam derrubado um helicóptero da polícia militar agora à tarde. I want to look at the deeper issues. A liberdade do indivíduo pode ser absoluta até o ponto que não atinge um direito terceiro. One of the questions we often get asked is why do humans take drugs? And of course, drug taking is almost a rational perspective on society. A rational perspective. Não adianta. O problema não é meu. For so long, the whole drug debate has been a religious debate. You know, truth, evil, fact, fiction. But the law, the criminal law, that says you, an adult, who sells this powder or this plant to another adult, you too will be treated the same as a rapist or a murderer. Those laws are recent creations. A pergunta, então, para que ela serve? Faz pouco tempo que eu me interessei pela questão das drogas. Todo assunto que gera polêmica é interessante, porque é sinal de que muita coisa ainda tem que ser discutida, que as pessoas ainda não chegaram a um consenso de como lidar com a questão na sociedade. E isso é com relação a tudo, mas quando se trata das substâncias que alteram nossa percepção, nossa consciência, nosso bem-estar, o debate é ainda maior. E isso eu acho que é porque o assunto interessa a todo mundo. Eu não conheço ninguém que não tenha sido, de alguma forma, tocado por essa questão. E para a maioria das minhas perguntas, quando eu tinha uma resposta, e olha que foram poucas para as quais eu realmente tinha alguma resposta, elas eram superficiais, baseadas muito mais em ideologias, em mitos, do que em informação, em ciência. E amigos meus, médicos, advogados, também não tinham muitas respostas, não. E essa constatação foi, para mim, marcante. Numa questão que interfere diariamente no meu bem-estar, na minha segurança, na minha liberdade, em assuntos tão importantes, o meu conhecimento era pouco, bem pouco. E quanto mais eu fui lendo, pesquisando, mais eu descobria pessoas falando coisas bem diferentes do que eu estava acostumado a ouvir. Então eu decidi que precisava ir além das leituras, além das matérias de jornais, além dos filmes e documentários, dos blogs da internet. Eu queria falar com essas pessoas. Eu precisava ouvir dos médicos, pesquisadores, policiais, advogados, por que que eles diziam aquilo que eles estavam dizendo. My name is Amanda Fielding. My name is David Nutt. I'm a psychiatrist. I'm the director and the founder of the Beckley Foundation. Meu nome é Henrique Carneiro. Eu sou professor de história na USP. My name is Richard Lee. I am the president of Oaksterdam University. Meu nome é Siddhartha Ribeiro. Meu nome é Denis Russo Burgerman. Eu sou neurobiólogo. Sou jornalista. Fernando Henrique Cardoso, sociólogo, ex-presidente da República. Oi. Muito lento, sempre assim. My name is Dr. William Notcutt. Meu nome é Elisaldo Carlini. Meu nome é Luciana Boatê. I'm a consultant in pain management. Sou professora adjunta de direito penal da UFRJ. Gotta have to look into you. Yeah, try to forget about the camera. Diga. Vamos lá, você espera mais um pouquinho que já acabou. Começou, estava começando. My name is Steve D'Angelo. Walter Fanganello Mairovich. Rubens César. Meu nome é Rolando Zaccone. My name is Jack Cole, and I...
Spent 26 years in the New Jersey State Police in the United States. Sou delegado de polícia civil há 10 anos. Thiago Rodrigues. Me chamo Antonio Escotador. Sou professor de la Universidad de Madrid. Professor. Como quieras. Hace 20 años publiqué un libro que se supone que es el más amplio sobre historia de las drogas. O uso de drogas, ele é tão ancestral como a seleção da flora disponível em diferentes regiões do mundo para alimentação. Ao se buscar plantas que alimentavam, os seres humanos, no período pré-histórico, descobriram algumas que, além, digamos, de alimentar o estômago, tinham efeitos psicoativos, efeitos sobre a mente. Os seres humanos sempre han tenido relação, todas as culturas, com uma ou várias drogas, normalmente várias. Em combinações. Substâncias consideradas muitas vezes mais valiosas até mesmo do que os alimentos, para todas as sociedades. As drogas na antiguidade tinham umas, basicamente, três finalidades. Por um lado, recreativas. Imagine-se agora, por exemplo, um casamento sem que se emplee álcool. Pois é inconcebível, sem que se emplee bebida. Por um lado, recreativas. Por outro lado, médicas. Y por otro lado, muy importantes, sagradas. Es decir, en ritos de iniciación o de pasaje, y donde está el origen de la comunión cristiana. A raíz de una buena parte de las religiones tiene relación con el uso de ciertas sustancias sagradas. Então podemos dizer que historicamente, junto com o alimento do corpo, surge uma espécie de alimento do espírito, um alimento, enfim, psíquico. Muito mais recente é a utilidade dessas substâncias no desenvolvimento científico. Porque no século XIX vai haver, por um lado, o isolamento dos princípios ativos. Então você vai ter substâncias puras com possibilidade de serem dosadas de forma estrita, etc. E por outro, essas substâncias vão promover uma espécie de capacidade de você intensificar estados mentais humanos que são, enfim, a grande matéria da formação da psicologia como ciência. Os estados que as drogas produzem são, de certa forma, simplesmente a intensificação de estados que já existem na natureza humana. That's what we have to understand. People have an appetite to alter their consciousness. They've always done it, and they always will, one way or another. Drug taking is almost the norm. Almost every person takes a drug in their life. Almost no one is drug free. Almost no one is drug free. The next generation and that after, our children, our grandchildren, will live in a society with many more drugs than we have today. The pharmaceutical companies will continue to produce them. The science of the brain will become more sophisticated. That is the future. That is the future. 30 years ago, nobody knew about ecstasy. Now, tens of millions of people have used it all around the world. New drugs will emerge. The challenge ultimately is going to be to learn how to live with drugs. With drugs. To learn how to accept the reality that drugs are here. To learn how to live with drugs so they cause the least possible harm and in many cases, the greatest possible good. That has to be the vision. That has to be the vision. The Beckley both scientifically researches consciousness and its different levels and what is the neurophysiology underlying these different levels and how do we change consciousness, how can we enhance it, how can we improve well-being. That's one side of the Beckley Foundation. And the other side is to research what would be more effective policies to control the inevitable use of psychoactive substances. Well, for a long time, I've been very interested in
how best to assess the harms of drugs. And about 10 years ago now, I started working on a scheme that, which I thought would cover all the different possible harms. Because drugs can harm you in terms of what they do to you, but they can also cause harm in terms of how much they cause addiction and distort your life. And they can also cause harm in terms of how they change you so that you harm other people. So what we did was we got experts together to look at each drug across these 9 different measures of harm, and then we came up with a ranking list because we could score each drug. In the United Kingdom, we classify drugs into 3 classes: A, the most dangerous, B, middle, and C, the least dangerous. And when we plotted out our drugs on the scale that we had developed against the current classification, it was clear that some drugs were very badly misclassified. Drugs like ecstasy, MDMA, drugs like LSD, which are class A, the most harmful, turns out weren't the most harmful at all. Present classification system has nothing to do with the scientific evidence on the harmfulness of the individual drugs. One of the surprising things about our results was that how high up the profile alcohol and tobacco came. Now, tobacco was quite high up, and it was higher than cannabis, mostly because of the lung damage and the heart damage caused by smoking. Alcohol was even higher up, and that's because mostly because of the big damage to society. So ecstasy came out very low, in fact, right down the bottom. The reason for that is that a lot of what's been said about the dangers of ecstasy has been actually quite badly exaggerated. There are relatively few deaths. There are some, so it's still a dangerous drug. You can minimize the risk of death by proper health measures. So for instance, if you teach young people who are taking ecstasy about not to get dehydrated, about what to eat and drink, and how to deal with their effects of dancing a lot, then you can really reduce the risks of ecstasy. The Home Secretary sacked his chief drugs advisor, Professor David Nutt. Last week, 3 scientists resigned in protest, bringing the total number of resignations to 5. In the report this week, we investigate the general public, who's completely uneducated about these substances, got a kind of visceral terror of them. And for some reason, that's kind of continued through the years, and that's why at the Beckley, the scientific research very much reflects the policy research, because without doing the scientific research, you can't actually demonstrate what are the potential benefits and what are the real harms. Almost every person takes a drug in their life. Almost no one is drug-free. Pretty much everyone takes coffee, which is a drug. Most people take alcohol. Majority smoke at some stage in their life, and then lower numbers take other drugs. So drug taking is a human behavior. Why is that? Now, we don't know why that is, but it's something to do, I think, with the way the human mind is constructed. It directs people to find things which are improve their well-being or provide interest. We should look at the individual drugs and classify them according to their harms. And I would also take into the classification their potential benefits too, but that's too difficult because no research has been done on the benefits. What the report shows is it goes through all the potential harms in a very scientific way. There are very minor harms for adults using cannabis responsibly.
a substance which scientifically has been shown to be a lot less damaging than tobacco or alcohol. Having a bit of a smoke instead of having a drink or in the evenings, there's no need to think that it can do harm. And people need to understand that more. Understand that more. There's a war going on, you know, the war on drugs. The situation of hemp in Europe, in all the three countries I'm working, is still a little problematic. The people who make the politics make us little problems, big problems. My father is wine farmer, and he make wine traditional, and I make wine mid hemp. New product for young people, not so strong alcohol, a lifestyle product. A lot of medical users I know, they don't use pills anymore, so yeah, that's why it is not legal to give information about marijuana, because if you tell the people that it's better to smoke marijuana than to eat the pills, you know, they're going to shoot you, you know. The industry has to change, politics have to change. To bring like some new elements to the debates and to bring some new information to show hemp under his variety. Face cream, body oil, very good for massage. Not so sticky here. It's a big business. You shouldn't underestimate this business. And it's not even just the consumption of the wheat. We can do food. We can serve the car industry for bioplastics. Le travail de l'association, c'est de distribuer des plantes pour l'autoproduction, pour que les membres puissent produire tout seuls à la maison. These are our bags made out of hemp. These are t-shirts, this is our champagne, it's very tasty, yes? Yeah, it's a war, you know, you have to fight a war, you know, you have two sides on the war. One are the politicians, you know, they drink, and one are the thinkers, and they don't drink, you know, so and they are using marijuana. I don't think of myself as an activist, I think of myself as a writer and as a publisher. It's a new technology out of Germany. If you use this in a car engine, the car is drinking 10% less and is making less dust. We make technical things like insulation for houses and cars and also for the aviation. Body milk, body butter, bath oil. When I discover a new idea which is really important for me and changes my life in one way or another, it's really important for me to share it with others. So much you can do with this, with the paper, with the oil, with everything. A face cream, a lip cream, and hand soap, and a hair cream. And now a little of Brazil, because you have to be careful over there where you smoke, you know? So that is also stupid. Discovered that marijuana is really a friend for me. It's really an ally. If you want to make it in Brazil, for example, you have to produce the hemp, the industrial hemp, and you have to use it in your country. I get foot cream and hand cream. Hand cream is very good. We sell not the product, we sell a philosophy and solutions. And this is my future to do this. And I like to do it with success. Thank you. We have soft drugs and hard drugs. Yeah, you have marijuana and the other shit, you know. And they have also a little mushrooms, yeah? And you're also not dying if you're using mushrooms, you know? Only you're going to see something. And that is dangerous, you know, because you're seeing yourself. I think that's it.
Marijuana is really a friend for me. It's really an ally. It's really an ally. It's a big business. Big business. Shouldn't underestimate this business. And it's not even just a consumption of the weed. Just a consumption of the weed. It's so much you can do with this, with the paper, with the oil, with everything. And that was it. I meet Mac at the hemp mess in Ball, and then he said he wants to information about Swiss growers. So, where are you heading to now? Huh? Where are you going to now? Now we're gonna visit another friend. We cultivate cannabis. So what is this? Huh? That's the mother room. What happens in the mother room? What's happened? Yeah. This is the basic of the genetic. All the genetic is here, and of them we make the little plants. I make one clone for you. I cut. This is not a flower, huh? Okay. I have to take my glasses. Now this is a steckling. I don't know, a baby. Okay. I have to do this in the water. Okay. And then I put it here. Finish. Okay. Very easy. You know, these plants 5,000-6,000 years ago, and I see all the old cultures, they work with this plant, and not only for smoke. With this plant you can make clothes, you can make 10,000 things. So we produce food, we have goats, the milk of them, we make a cheese, then we take it seeds inside. This seed is very, very healthy because of the omega 3, 6 and 9. And this seed, we can take it in the meat, in the bread. We produce some liquor with the extraction, sorry, the English is not okay. So super. An extract of cannabis inside. Then we sell this in Switzerland and Europe. It's very healthy. From the mother room, the plant comes to here, and here the weight and going a little bit high for to get in this room what we speaking together. In this room we make some seed. This look not so nice. This is a father plant. We make from the mother. We make, you see here, this is the man. Then this goes to the wife, and then will come here some seed. Maybe so, you see here. It's very young, it's not finished. Now we test some products from the oil of them. How many rooms do you have in here? Just some ideas, a lot of rooms? A lot of rooms, it's 11 rooms. But we are not finished here. We will make more 12 rooms,
13 rooms we will make more in the future. In 2-3 weeks we will beginning to make the laboratory. This is some pieces from the laboratory. This is gas chromatographic. Okay. This is an extraction machine. And the government, a lot of government thinking we have to prohibit this, then we will not have some problems. But a lot of sickness people, they needed really not chemical stuff. Maybe the multiple sclerosis, the also SIDA, for asthma, for a lot of things, this plant can be good, very good. A cannabis, ela realmente é uma planta muito importante. Ela é usada através dos tempos com diferentes utilidades. Já se contaram mais de 2.500 utilidades da planta. A maconha era uma planta econômica, talvez a mais importante da história, porque ela fornecia a grande base para o velame dos navios, para o cordame dos navios e para qualquer tipo de papel. Então toda a revolução editorial de Gutenberg foi feita com o cânhamo servindo de fibra para o papel. Ela é uma fibra excelente porque ela é a mais longa fibra e a que mais resiste à deterioração na água. Então, diferente do algodão ou do linho, ela pode ser usada para fazer cordas e velas de navios. A revolução, por exemplo, da pintura é resultado do uso do cânhamo, porque o cânhamo servia tanto para fazer as telas, tanto que a palavra em inglês para tela é canvas, que vem do termo holandês para cânhamo, como as próprias tintas também usavam o óleo de cânhamo. O óleo de cânhamo servia também para iluminação pública, era a segunda fonte de iluminação pública antes do gás, junto com o óleo de baleia. Então era uma planta muito útil para várias, enfim, para várias esferas da vida social. A possibilidade do uso da cannabis de um ponto de vista industrial é quase que infinita. Há também uma possibilidade de uso terapêutico. A partir da década de 50, 60, a maconha começa lentamente a voltar a ter a consideração do mundo científico. Nos anos 60, se descobriu um dos princípios ativos, o principal princípio ativo presente na maconha, que é o THC, tetraidrocannabinol. Isolado, o princípio ativo. Purificaram esse composto e verificaram que a administração desse composto produzia efeitos mentais nas pessoas muito semelhantes ao consumo da maconha como um todo. In the late 1980s, it was discovered that within our brain we have a receptor for the cannabis molecule. Nos neurônios, né, nas células que fazem o cérebro funcionar, as unidades, né, do cérebro, existe receptores que são como se fosse a chave da ignição, nos quais esses componentes da maconha, sobretudo o THC, se liga especificamente. Aí ficou muito esquisito, né? Como é que o nosso cérebro tem algo para receber o princípio ativo da maconha? Bom, a pergunta foi, mas será que nós não temos uma maconha interna? E descobriu-se uma maconha interna? O cérebro de todos nós, a mim, o meu cérebro, o seu? O cérebro de qualquer pessoa é cheio de substâncias canabinoides. They're known as the endocannabinoids. O primeiro endocannabinoide, aliás, tem um nome interessante. Batizaram essa substância como anandamida. Anandamida vem do sânscrito ananda, que é êxtase. Então, uma amida, que é uma substância química, que produz êxtase. Esse foi o nome escolhido pelos pesquisadores. Depois eles descobriram uma segunda molécula e hoje a gente sabe que é esse receptor que é capaz de se ligar ao canabinoide, ele realiza uma quantidade muito grande de funções no cérebro, naturalmente. E com isso descobriu-se um sistema no nosso cérebro, já é um sistema canabinoide. É um sistema que ele é capaz de interferir com vários outros sistemas. Receptores para anandamida existem no nosso cérebro em número maior do que os receptores de vários neurotransmissores somados. Então, existindo um número tão enorme de receptores para receber essa anandamida, isso é sinal que esse sistema do cérebro nosso deve ter uma importância grande. E de lá para cá, a pesquisa se intensificou demais e, na verdade, é talvez a fronteira mais estimulante e interessante da neurociência atualmente, porque se percebeu claramente que o sistema do canabinoide ele é central na orquestração de adaptação do organismo a qualquer tipo de flutuação que possa tirar ele do centro ótimo de funcionamento. Quando o organismo estiver fora da normalidade,
é um alvo que você pode pegar a substância semelhante ao canabinoide e usar ali para tentar trazer ele de volta para a normalidade. Hoje em dia está absolutamente bem demonstrado, não há razão a não ser ideológica para recusar-se à verdade de que a maconha tem efeitos terapêuticos plenamente provados. We know that cannabis has been used for 5,000 years as a medicine and has been used for a long time in the treatment of pain and a variety of other conditions. In the UK, the first group of patients that we've really studied the effects of medicinal cannabis on have been patients with multiple sclerosis. O médico ele tem que avaliar o risco e o benefício. E a maconha tem benefícios de monta para superar os riscos para ter esse uso médico. Em primeiro lugar, contra a náusea e vômito induzidos pela quimioterapia do câncer. O segundo uso, bastante aprovado também, sem sombra de dúvida, para dois casos de inapetência, o contrário de ter fome, ausência de fome. É o caso da fase final da AIDS e é o caso também que ocorre no doente com câncer no seu estadio final. Eles não têm apetite nos dois casos. Se eles fumarem maconha ou se eles receberem produtos à base de maconha, o apetite volta e melhora muito a qualidade de vida dessas pessoas. Em 2002, eu percebi algo estranho no meu corpo. Eu, aqui nessa região do pescoço, começou a surgir um carocinho, parecia insignificante, mas de forma muito rápida, assim, em questão de 2 meses, já era uma coisa saliente, bem, bem relevante. Eu cheguei num médico, um cirurgião de cabeça e pescoço. E ele falou, Alexandre, isso é muito grave, tu vai ter que fazer uma cirurgia urgente. Tiraram uma parte desse material, desse nódulo, para análise, para ver que tipo de problema seria. E foi quando o médico deu a triste informação de que aquilo era um tumor maligno. Esse foi o médico que fez a minha cirurgia, que solicitou encaminhar Alexandre Tomás, 33 anos, portador de neoplasma maligno, provável linfoma. Eu, na verdade, não tinha plano de saúde. Fui para a fila do SUS lá, consegui uma medicação, tal, uma coisa assim. E comecei propriamente dito tratamento de quimioterapia. Essa aqui acho que é a que mais choca. O paciente encontra-se em acompanhamento quimioterápico e radioterapia pelo CID-C859. Diante dessa notícia, eu senti que meu mundo tinha caído, assim, me senti fraco e tu já começa a contabilizar quanto tempo de vida tu pode ter. Foi prescrito 8 sessões, com intervalos de 20 dias, só que na sexta meu organismo já não aguentava mais. No momento que ela botava a agulha, eu já tinha uns baldes para vomitar e era um enjoo, era uma coisa terrível. E em determinado momento o médico, ele comentou que ele não poderia me receitar, mas ele comentou que se fosse em outros países do primeiro mundo, provavelmente os médicos recomendariam o uso da cannabis. E eu comecei a pesquisar, a ver como é que era, relatos de outros pacientes, e até tomei a iniciativa de importar, comprar umas sementinhas da Holanda no site, e comecei a incluir na minha horta, minhas ervas medicinais, eu comecei a plantar também. Nessa horta aqui, de 10 canteiros, era esse pedacinho aqui, ó. Nesse pedacinho aqui eu tinha, então, em torno de 10 pés, mais ou menos, que como o nosso clima aqui no sul, ela é uma colheita por ano, então, no verão eu tinha que cultivar aquilo que eu ia precisar para o ano todo. O enjoo da quimioterapia era tão forte que realmente tu ficava, naquela semana tu ficava para baixo. Eu acabei até indo procurar tratamento psiquiátrico. Nesse tratamento psiquiátrico, o médico me dava Tranquinal e no fim eu comecei a ficar pior ainda. E eu acabei trocando, em vez de comprar esses remédios de laboratório, foi na mesma época que eu comecei a colher as primeiras flores da cannabis. E automaticamente foi substituir. Troquei o químico pelo natural.
Aí quando eu comecei a radioterapia, então foram ao todo 25 sessões, eles fizeram uma máscara de chumbo e dava radiação só nessa região onde tinha esse tumor. Além de perder o gosto de se alimentar, de sentir o sabor dos alimentos, tu perde totalmente o apetite, tu fica desinteressado em comer. Tu sabe que aquilo virou uma obrigação, porque tu não sente gosto. Então, nesse período, a cannabis sempre me acompanhou, me ajudou bastante. Causou um bem-estar, me deu até uma sensação de prolongamento de vida que eu acabei incorporando. Assim como eu tenho outros chás que eu tomo, melissa, erva-cidreira, eu também tinha cannabis. Que se fosse em outros países do primeiro mundo, os países médicos recomendariam o uso da cannabis. In 1996, the voters of California passed Proposition 215. The Compassionate Use Act, Proposition 215, the medical marijuana law, which was a referendum, and the voters said that people who have a recommendation from their doctor saying that cannabis can help their medical condition, that those people should be allowed to grow cannabis and possess cannabis and distribute cannabis amongst themselves. Oakland in 2004, 65% of Oakland voted for Measure Z, which made all cannabis offenses, all growing and selling of cannabis privately for private adult purposes, the lowest law enforcement priority, and mandated that Oakland tax and regulate it similar to alcohol as soon as possible. In 2004, the city took action and passed the state's first ordinance for licensing and regulating medical cannabis dispensaries, and that license said that there would be 4 permits that would be given out in the city of Oakland. Harborside Health Center is a facility where anybody who is a legally qualified medical cannabis patient under the laws of the state of California, they can come in here, and we have about 100 different types of cannabis products that are on sale. So patients can come and get their cannabis-based medicines here, similar to filling a prescription at a pharmacy. Any money that we make above and beyond covering our basic operating expenses, like our rent and our paying our employees, we then circulate back into patient services and community services and charitable donations. Hey Dennis, we need some water. Oaksterdam University is a trade school for the cannabis industry. We teach people how to safely and responsibly grow, sell, distribute cannabis. Our basic starter classes are a weekend seminar, covers the basics of politics and legal issues, what the laws are, and then we go on to teach about growing, horticulture, and cooking with cannabis, bud tending, also management and things like that. The California Board of Equalization did a survey, and they estimate that the state of California could bring in $1.5 billion from taxing cannabis. And further, the state of California could save $900 million
almost another $1 billion from savings on law enforcement, you know, from not arresting people and putting them in prison. Quando você tem um conhecimento científico, por mais que você tenha tido um esforço próprio, você foi ajudado pela sociedade a chegar a ter esse conhecimento, que é um conhecimento que nem todo mundo tem. Então você tem um certo compromisso ético de ajudar as pessoas a compreender o mundo em volta delas a partir desse conhecimento que você adquiriu. Maconha não mata neurônio? Nós temos no nosso cérebro um sistema canabinoide endógeno. Se isso fosse matasse neurônio, que nós estaríamos matando os nossos próprios neurônios por conta própria, né? Eu considero isso como, assim, alguma coisa estapafúrdia do ponto de vista científico. A segunda coisa é que a maconha chega a matar. Gente, eu não conheço um caso de morte por maconha. No one has ever died from cannabis, from overdose. You can't kill on overdose. There's not one known death from cannabis consumption. Not one. Not one death ever. Okay? Last year, I can't remember how many people died from taking aspirin. You can kill on overdose of aspirin, you can kill on overdose of alcohol, tiny bit of nicotine, you know, other things kill overdose, cannabis doesn't. Quando falam se a maconha produz dependência, é uma discussão enorme que eu tenho aqui com outros representantes, né, que dizem que a maconha produz dependência. Gente, se produz dependência, ela é suave e muito pouca. Maybe psychologically addictive, but coffee is much more addictive than cannabis. Physically addictive, very, very, very low level. A pessoa pensa, a maconha é droga de entrada para cocaína, droga de entrada para heroína. Essa é uma visão totalmente desconectada da razão, porque os motivos pelos quais cada uma dessas drogas são usados são diferentes. A maconha é um relaxante, a cocaína é um estimulante. Então, são efeitos completamente opostos. Isso é um mito, isso não tem fundamentação científica. Os estudos epidemiológicos mostram que maconha não é porta de entrada. E a grande maioria dos usuários de maconha não migrou para drogas mais pesadas. E mais outro dado, a grande maioria dos usuários de maconha abandonou espontaneamente o uso de maconha depois de alguns anos, sem necessidade de qualquer tipo de tratamento. A única substância que pode ser porta de entrada para drogas mais pesadas é o próprio álcool. I'm a recovering junkie. I've been clean now for 13 years, so marijuana helped me survive. Didn't push me further into the addictive drugs. The gateway is prohibition. The gateway is the black market. Because when you go to buy your marijuana on the black market at the street corner from the dealer, one day you're gonna go there, oh, I have no marijuana today, but I have some cocaine, I got some ecstasy, oh, I got some heroin. Here, try this, or try this, here. And that's the gateway, is prohibition. The black market, that dealer. Not the plant. É preciso lidar de uma forma realista, porque é uma questão ética, tem gente sofrendo. A resistência médica existe sim, ela está diminuindo pouco a pouco, e a questão de educação. Muitos médicos passam isso de uma forma aterrorizante, alarmista, e a gente sabe que quando você passa esse tipo de informação de uma forma aterrorizante e alarmista, você provoca o efeito oposto. Então, ou você instiga as pessoas pela curiosidade a utilizarem, ou elas tomam medidas radicais em que elas saem aí matando um usuário ocasional de uma substância pouco agressiva, né? Então você sai pelos extremos na hora que você tem uma postura muito dogmática, muito repressiva, né? Quando a gente fala nessas coisas, a gente não está banalizando o uso de drogas, não é uma postura assim de oba-oba, de achar que tudo bem. Eu não estou minimizando o problema. O que eu quero dizer é o seguinte, que não é porque algumas pessoas ficam dependentes que significa que ninguém mais pode usar, que todo mundo vai ficar dependente. Isso não é uma verdade. E é por isso que em política pública as atitudes repressivas são desastrosas. I think the best way to open this up is to jump backward two or three generations or more and to remember that 100 years ago, so many of these drugs that are now illegal were legal in your country and mine and the rest of the world. Cocaine was legal. Morphine, heroin, legal. Cannabis, legal. For some reason, we transformed these laws.
Does anybody believe that 80 years ago or 90 years ago in Brazil or America that an expert commission of scientists and doctors and economists was assembled and they made very informed decisions and they decide alcohol and tobacco are less dangerous and these are more dangerous and therefore legal and therefore criminal? Does anybody believe that? You know, I mean, the answer really is, and Gerardo said it before, what determines historically in your country and mine and many others, which drugs became illegal and which remain legal, had nothing to do with the relative dangers of these drugs, and everything to do with who used these drugs. Today, we've had these laws for two or three generations, and this history of the origins is forgotten. And I realize, for those of you in the media, you never write about history because you're a reporter. You write about today and yesterday. But the problem is to do an injustice to your readers and your listeners because they have no vehicle to be informed about the origins of these laws. We live today with the myth that these laws are grounded in justice and in the protection of public health, when in fact these laws are grounded in ignorance and in prejudice. That history needs to be uprooted, uncovered. A questão religiosa é determinante, porque o cristianismo estabelece uma espécie de ordem baseada na divinização de uma única droga psicoativa, que é o álcool, considerando essa droga não apenas legítima no seu uso corriqueiro, no seu uso festivo, etc., mas usando-a ritualmente como já se fazia na religião judaica. No século XIX ocorre uma inversão dessa ordem a partir de uma das vertentes do protestantismo, que é o culto metodista, fundado pelo John Wesley na Inglaterra, que depois vai ser muito influente nos Estados Unidos. A partir de mais ou menos de 1800, início do século XIX, eles passam a considerar que o álcool em si mesmo é algo pecaminoso. Isso, que era uma tese minoritária, vai ganhando peso político, vai influenciando o Estado norte-americano até conseguir aprovar em 1919 a Lei Seca, que proíbe totalmente durante quase 14 anos a produção e o comércio de qualquer bebida alcoólica, inclusive cerveja. A Lei Seca é o primeiro grande exemplo de uma lei proibicionista de fato. E que eu acho que é um paradigma mesmo do proibicionismo. Porque, ainda que depois ela tenha sido revogada, na década de 30, ela deu um modelo do proibicionismo. Né? E qual que é o modelo? É a busca radical de exterminar da face da Terra substâncias e práticas, usos relacionados a algumas substâncias. No caso era o álcool, mas depois, mesmo que para o álcool isso tenha sido revertido, para outras drogas isso foi ampliado, foi incorporado. Quando legalizou-se o álcool nos Estados Unidos, todo esse aparato montado para repressão foi sendo transferido a controlar essas drogas que hoje são ilegais. Essa vertente que vai ficar marcada pela ideia do puritanismo, de uma busca de controle das fontes de prazer da humanidade, ela se tornou a posição dominante no século XX a partir da influência norte-americana. E começou a haver uma identificação das drogas com populações minoritárias. In the 1870s and 80s, the principal users, consumers of opiate drugs in my country, maybe yours too, were middle-aged women, mostly middle-aged white women. Opium, morphine, and you know something? Nobody thought to make a criminal law with respect to opium when the principal users were middle-aged white women. But then, when the Chinese come to America, they're working 80, 90 hours a week on the railroads and in the mines, everywhere. And at night they go back and they smoke their little opium pipe, just like they did in the old country, just like other people drink their alcohol at night. But the fear was, what would these Chinamen do
in their opium dens to our women and their children, who would they addict and rape? The first anti-cocaine laws in America were in the south of my country, directed at black men, at Negroes, working on the docks in New Orleans, elsewhere. And the fear was, these black men take this white powder up their nose and see themselves in powerful and go out and rape our white women. The first anti-marijuana laws, they were directed at the Mexican Americans and Mexican migrants coming to America, taking good jobs from good white people, going back home at the end of the night, smoking up a little marijuana reefer. And the fear was, what would these Mexican, these dark-skinned people do to our women and our children? To have a spy, and in the war on drugs, I was that spy. For the undercover agent is the spy. I did that for 14 years. My job then becomes to do whatever is necessary to become your best friend, your closest confidant, so that I can betray you and send you to jail. In 1968, Richard Nixon declared war on drugs. And the reason he did it had very little to do with drugs. It had mostly to do with the fact that he was running for the presidency and he wanted some extra votes. A guerra às drogas, ela, essa expressão foi usada para esconder interesses geopolíticos, geoestratégicos e geoeconômicos. E essa guerra às drogas era entendida pelo Nixon como uma urgência dos americanos. Que os Estados Unidos deveriam declarar guerra a essas substâncias que, segundo ele, estavam contaminando os Estados Unidos. Ele prometia à população norte-americana que combateria internamente. We've turned the corner on drug addiction in the United States. Drug addiction in the United States is under control. The president allocated another $462 million for the drug war in 1974, almost eight times the amount spent 4 years earlier. In his first year in office, he got the U.S. Congress to pass massive funding bills that would give tremendous amounts of money to any police department willing to hire officers to fight his war on drugs. And they sent us out on the streets to arrest drug dealers. Because there weren't many drug dealers out there, they targeted people like me on small friendship groups of young people, people in college or in high school or in between. I'd stay in this group until I got every person in the group. Nearly 1,000 young people went to jail as a direct result of what I did out there as one undercover agent. Something I'm certainly not proud of today. We lied about what we were doing as police officers. We accused these people of being big-time drug dealers, and when we'd bring them in 100 at a time and line them up against the wall, and the media would be there taking their pictures, and my bosses would come out and point to them and say, you see that? There's 100 major drug dealers we took out of your community. This is a terrible situation, and we need more money, we need more police officers, we've got to arrest more people, we've got to build more prisons, we have to stop this. And the whole idea was to frighten people, to frighten the public. And the media picked it right up, and we did everything we could do to inflame this, make it look worse and worse. Because of the war on drugs, we spend so much of our police staff time and our police budget
chasing around these non-violent drug offenders that we just don't have time anymore to protect citizens from violent crimes. No governo Ronald Reagan vem a grande política que ele apresenta de War on Drugs, de guerra às drogas. E aí já tem o fator interesse. Então ele demoniza o uso das drogas e diz que há necessidade de se combater não só internamente, como dizia o Nixon, mas também externamente, tendo em vista países de produção de drogas ou de matéria básica para droga. E aí se estabeleceu uma lógica, que é a lógica do país produtor e do país consumidor. E que é uma lógica interessante porque é uma lógica de segurança nacional, na medida em que o governo dos Estados Unidos considerava que o próprio país, os Estados Unidos, era um país consumidor, que produtores eram outros países ou outras regiões, e que, portanto, os Estados Unidos tinham o direito de se defender. Se defender, inclusive, atacando as fontes, e que justifica, portanto, ações internacionais de combate. Isso, na realidade, era um pretexto para ele montar bases e para, a título, falso título de cooperação internacional, entrar pela América Latina e em outros países. A questão das drogas virou uma questão de equilíbrio mundial. Por quê? Porque abre portas para intervenções mascaradas de cooperação. Quando eu fui secretário nacional antidrogas, por exemplo, na embaixada norte-americana, e eu descobri isso, existem as pessoas que trabalham, que vêm dos Estados Unidos, sim, mas quantos estavam como funcionários da embaixada burocratas e eram da CIA, da DEA? Eu encontrei, por exemplo, e por acaso no aeroporto, porque eles vieram falar comigo, eu era o secretário nacional, no aeroporto de Manaus. Eles se apresentaram, nós somos do DEA e tal. A partir daí eu instaurei um procedimento para saber o que, que eles estavam fazendo lá em Manaus e com que autorização. Percebe, dá para perceber essa intromissão? Agora, quando se fez isso, a Comissão de Relações Exteriores, não me lembro agora se da Câmara ou do Senado, cada um tem as duas, mas bom, do Parlamento, instaurou imediatamente um procedimento verificatório, se marcou uma audiência onde eu seria ouvido. Estou esperando até hoje, tá? E ninguém foi ouvido. Isso se perdeu, não há interesse, há todo um jogo. O proibicionismo, ele é constituído por camadas, né? E talvez a primeira camada, a camada mais basal, seja o moralismo. Essa história de que quem está envolvido com drogas é um demônio que quer corromper o resto de nós, isso não se sustenta, isso simplesmente não é verdade. Esse discurso da pureza, da virtude, né, na verdade embute uma ideia autoritária. Em uma democracia, o vício e a virtude, eles convivem, né, no mesmo lugar, nas mesmas pessoas, né? Ninguém é absolutamente bom, absolutamente mal. Logo imediatamente vem uma outra camada, que é o discurso da saúde pública, que é uma camada de discurso médico-sanitarista, que vai dizer, vai tentar afirmar, né, que as drogas, algumas drogas são perigosas para a saúde individual e coletiva. Então, por isso, elas precisam ser proibidas. Saúde pública, normalmente, é quando a saúde é um bem público, ou seja, quando não cabe aos indivíduos tomar decisões. Por exemplo, no caso de uma epidemia. Isso é um caso de saúde pública. Agora, quando se trata da decisão que o indivíduo toma sobre a sua própria vida, não é um caso de saúde pública, é um caso de saúde individual. É claro que isso não significa que é um problema menor, mas significa que é um problema que deve ser tratado em outra esfera, não mais na esfera do Estado, mas na esfera da sociedade. E às vezes necessita do trabalho de clínicas, às vezes do trabalho de famílias, às vezes do trabalho de igrejas, mas não necessita do trabalho do governo, necessita do trabalho da polícia. Uma mercadoria, né, feita num mercado clandestino, ela não se submete a nenhum controle de qualidade. E, portanto, ela potencialmente pode ser muito mais prejudicial à saúde. O discurso da saúde pública veio colado ao discurso moral, aí proíbe-se. Aí, ao proibir, vem um terceiro nível, que é o problema de segurança pública. Fim de semana violento no Rio, as ações policiais do tráfico provocam morte e assustam os moradores. Porque quando você proíbe e o mercado não termina, mas o mercado passa para a ilegalidade, são inventados inúmeros criminosos que não havia. Então, da noite para o dia, o proibicionismo pretendeu acabar com o uso de drogas. E da noite para o dia, o proibicionismo só inventou criminosos.
usuários, entendidos como criminosos, né, e mercadores, entendidos como criminosos. Quando se fala na América Latina de drogas, se pensa em violência, se pensa em traficantes. A droga em si não tem nada a ver com a violência, nem a atividade. A atividade é de venda é violenta porque é proibida. A guerra é violenta, a opção pelo modelo bélico pressupõe a violência. O objetivo da guerra é aniquilar o adversário, né? Só isso, nada menos do que isso. Uma vez que é proibido, só se ocupa pela lei, né? Só cuida disso quem está fora da lei. E quem se beneficia e cresce com isso é quem está fora da lei. Então, é uma lei que beneficia o bandido, uma lei feita para aumentar o poder criminal. E o traficante vira uma espécie de demônio, porque o sujeito pode ser um delinquente e praticar muitos crimes, como assassinatos, roubos, etc., mas ele é identificado com aquele que parece ser o pior de todos, que seria a prática do tráfico. Considerado um dos maiores narcotraficantes. Se a gente olhar todos os que estão encarcerados e olhar o Rio de Janeiro, a gente vai ver que, na verdade, não tem nenhum efeito sobre a segurança pública. O que a gente chama de populismo criminológico é exatamente um discurso que ele vai sendo repetido e que não informa, mas ele produz o que a gente chama de um senso comum criminológico. Eu vou na Zona Sul, na minha academia de ginástica, e vou ouvir as pessoas dizendo: ah, mataram 10, puxa, menos 10 traficantes, porque traficante tem que morrer. A matança que nós estamos assistindo aqui no Brasil, e particularmente no Rio de Janeiro, quer dizer, de agora mesmo, dia atrás, morreram 8, 10, e morrem 8, 10 por dia, e as pessoas, né, bandido, não é bandida, mas estava lá. Apesar dessa ideia de que a lei se aplica de forma igualitária para todas as pessoas, a lei não é aplicada de forma igualitária. Ou seja, a própria operatividade do sistema penal ao aplicar uma lei abstrata, essa operatividade, ela vai necessariamente ter algum tipo de seleção. Estamos no Brasil, esse aqui, ó. É. Olha a pinta dele. Quem gosta, hein? Cárcere está cheio de pessoas pobres, oriundas dos guetos, das favelas. 90% dos presos hoje são presos de baixa instrução, que ganham um salário mínimo, que ganhavam, que estavam desempregados, e a maioria deles é negros e mulatos, né? Então essa já é uma característica. Aqui é a ala do seguro. Depois a gente vai lá no Comando Vermelho, é que hoje é a visita do comando. Tudo bem? Como é que você tá? Tudo bom? Tudo bem? Legal. Em 1998, 60% da população carcerária no estado do Rio de Janeiro estava presa no tráfico. Aqui você tem o número de presos por cela, 52, 73. Então o tráfico é o carro-chefe e hoje nós temos também o porte de arma e o roubo, os que realmente representam, né, o volume de encarceramento. Então, esse é um processo seletivo. Quais os delitos que vão encarcerar? Tá enchendo de novo, né? Hoje, o alvo dos processos de criminalização são as pontas dos negócios ilícitos. Então, quando se quer combater a contrafação, pirataria, né, o alvo é o camelô. Quando se fala em negócio do tráfico de drogas, nós vamos ver que quem está sendo criminalizado por esse negócio é o varejista, aquele que está na ponta. Hoje, esse é um sistema que ele atua somente punindo aqueles menores, aqueles, como se fala, o enxugar gelo. São os pequenos que são facilmente substituíveis. Isso representa, para o negócio das drogas, algo muito irrisório. É como nós tentássemos pesquisar o dinheiro que circula na bebida alcoólica e no cigarro e fôssemos concentrar nossa atenção para o seu Manuel, dono do botequim. O dono do botequim, ele até ganha algum dinheiro com cigarro e com bebida, mas o forte da economia do cigarro e da bebida não está no botequim. Então, com as drogas acontece o mesmo fenômeno, só que é um mercado ilícito. Que poder econômico elas têm? Quer dizer, se elas tivessem poder econômico, elas saíam da favela. O que mostra que, por trás dessa questão das drogas, existe também um processo de criminalização da pobreza.
Quantos jovens foram para a cadeia, mesmo da classe média, mesmo ricos? Quantos tiveram a sua vida desgraçada, apesar de serem ricos, apesar de serem da classe média? E o volume monstruoso de jovens das largas massas que foram para a cadeia porque estavam ganhando um dinheirinho para soltar um foguete quando visse a polícia, o outro, enfim, porque aquilo era o emprego que lhe sobrava, era o emprego que lhe era possível. O pequeno traficante, que no fundo é um problema social muito maior, a pessoa que não teve oportunidade de emprego, se envolveu ocasionalmente, com uma vez estava vendendo droga, isso é um problema muito mais sério. Você enfrentar uma questão social importante na base da força, na base do tiro, na base da polícia, eu acho que isso realmente é um desperdício muito grande. Você tem uma perda de vidas de bandido, de quem não é bandido, de senhoras, crianças, de policiais. Será que nós não temos inteligência suficiente para lidar com essa questão de uma outra forma? Toda vez que o governo falha, o governo diaboliza alguma coisa e põe a culpa naquela coisa. O Estado falha miseravelmente em conceder à população qualidade de vida. Jovem é criado aqui sem nenhuma perspectiva de vida. E aí o Estado fala, tá vendo? O crime tá aqui, é o tráfico, não sou eu que sou incompetente. O tráfico de drogas ele envolve uma gama de atividades complexas, né? Desde o plantio, a produção, o refino, a distribuição, até chegar no comércio varejista, né? E depois de tudo isso tem a reciclagem do dinheiro, a lavagem, né? Que é talvez o processo mais importante e que conta com a conivência do sistema financeiro. Por que hoje nós não temos ninguém preso por sonegação fiscal? Crimes contra a ordem tributária, né? Lavagem de dinheiro, porque esses delitos são delitos mais sofisticados, né, praticados em ambientes privados e que, portanto, é muito mais difícil para o sistema chegar neles. Né? E existe também toda uma decisão política de se reprimir determinados tipos de delito. Ué, crime? O que é crime? Isso não existe. Crime é uma criação política. E de que crime estamos falando? Mas aí vem uma argumentação direta que é a relação das drogas com o crime. Me diga qual é a pesquisa acadêmica séria. Porque, sinceramente, de palpite, qual é a pesquisa acadêmica séria que prova um relacionamento entre o uso de uma droga ilícita e a prática de um certo crime? De tal maneira, não. Se fumar maconha 5 vezes, comete um furto. Qual é a pesquisa, por favor? 10 vezes de cocaína é uma agressão. E eu te responderia o seguinte. Estatisticamente, você pode relacionar muito álcool e brigas de bar em finais de semana. Isso é uma realidade. O que você me falou aí é uma ficção, eu vejo direitinho. Existe uma decisão política hoje de atacar essa criminalidade da periferia, né, dos guetos, dos estratos sociais mais vulneráveis, porque o encarceramento é uma decisão política. É o poder político que elabora as leis e há interesses, né, de setores, de empresariais e setores eclesiásticos, há interesses múltiplos, e aí as leis acontecem. Depois, na aplicação das leis, você tem também as decisões na prática. Essas decisões na prática nunca estão a cargo da polícia. Tira isso da sua cabeça. Quem decide o que vai fazer e o que não vai fazer é o poder político. Tudo que a sociedade não consegue resolver, ela atribui para o direito penal essa tarefa. O direito penal, ele é o mecanismo de controle social mais poderoso, mais forte, porque ele lida com a supressão da liberdade. Quem pratica crime está sujeito à prisão. Quer dizer, nenhum outro ramo do direito é tão intenso, é tão invasivo, é tão violento esse ponto. Essa imensa fantasia que existe em torno de crimes e de penas, que faz com que as pessoas insistam num remédio que já se mostrou fracassado. Seria o mesmo que você tratar uma doença com um remédio que você deu para milhões de pessoas durante anos e todas as pessoas morreram dessa doença e você dá doses mais altas desse mesmo remédio. Por paradoxal que isso possa soar, né? Que
a diminuição da criminalidade não vai decorrer da criminalização de uma conduta. E não se dá só isso com relação às drogas, não, aos outros crimes também. Pena não passa de ser uma imposição autorizada e medida de sofrimento. É isso a pena. Nenhuma transformação importante na história aconteceu através ou com a pena, mas sim contra a pena. O direito penal entra nesse conjunto de ações do Estado, mas ele não deve ser hegemônico, porque atualmente é só o que a gente faz. E o pior, a gente o faz de uma maneira militarizada. Temos pesquisas de campo no âmbito criminológico, na nossa região latino-americana, não temos nada. Temos grandes investimentos em polícia, em carros, em armas. Para quê? Não sabemos. Como é possível controlar um fenômeno sem conhecê-lo? Eu devo trabalhar com a polícia armada de fuzil ou de baioneta? De fuzil ou de granada? Quer dizer, essa não é a pergunta. A pergunta é qual é o modelo que eu uso para lidar com as drogas. Porque se o modelo continuar o modelo da repressão, o modelo da proibição e da repressão, aí você vai ficar perguntando como é que usa a polícia. Não, entendeu? E, por exemplo, esse modelo de UPP, como é que ninguém pensou nisso antes? Ou será que não pensou? Ou será que não já foi feito? Não? O ovo de Colombo? O que eram os GEPAI? Vocês vão falar no GEPAI? O que eram os PPCs? Era a mesma coisa. Você vê que há um modelo de vir empurrando para a periferia. E você acha que isso é coincidência? Ou isso não é deliberado? Claro que é deliberado. Mas ninguém tem coragem de falar isso. E a pergunta é a seguinte: para onde é que esse pessoal está indo? Sumiu? Isso é uma cidade sitiada, mas as pessoas acreditam que isso é uma coisa muito boa. Resolveram transformar a Zona Sul do Rio de Janeiro numa Mônaco. E o resto é resto. Pode dar certo? Eu não sei se os jornalistas são ingênuos ou se participam do... Porque ninguém diz nada. Você vai ver um massacre de informação, né, na televisão, no rádio, onde você ligar, toda hora tem uma coisa maravilhosa. Aí você... Aí pega um garotinho, lá no morro, fazendo assim para o policial. Os donos dos veículos de comunicação do Rio de Janeiro moram na Zona Sul, na Barra. Os grandes apresentadores, os colunistas, os produtores, os midiáticos de uma maneira geral, na Zona Sul, então, é um oba-oba danado, porque isso é farinha pouca, meu pirão primeiro. Até a década de 50 e início da década de 60, as favelas não tinham televisão. Então o cara não sabia que o deputado estava roubando dinheiro da ambulância, da saúde, que quando ele ia no hospital ficava pelo corredor, aquilo acontecia porque o deputado roubava, porque o senador roubava o dinheiro da saúde. Ele não sabia disso. Agora ele sabe. Não pode dar certo, que os caras estão vendo isso na televisão. Lá dentro dos presídios, o que você acha que eles conversam? Que a desigualdade é da natureza humana. As pessoas são diferentes. A pobreza, ela sempre existiu. Existiram as pessoas ricas, as pessoas pobres. Por meio da desigualdade injusta. Eu acho que isso aí está fortalecendo a apartação social dessa cidade e desse estado. Uma cidade já historicamente com problemas sérios de desintegração social, e isso agora está realmente marcando muito isso. Por que tudo isso? Porque você tem esse modelo de que você enfrenta essa questão das drogas, a polícia proíbe, aí a polícia e a prisão que vão dar jeito nisso. Muitas pessoas estão abdicando do desejo da liberdade. Há propostas que vêm sendo crescentemente aceitas de troca da liberdade por segurança. Quando uma sociedade aceita trocar a liberdade por segurança, ela está aceitando trocar a democracia pelo totalitarismo. A liberdade é algo insubstituível, a liberdade é da essência da democracia. A gente não quer viver numa sociedade liberal, numa sociedade de liberdades individuais. Caramba, como é que você quer conjugar isso com uma lei que autoriza o Estado a entrar na sua casa e ver o que você guarda no armário? É fantástico, porque a droga permite uma intervenção. Se aqui tiver droga nesse momento, a polícia pode entrar para aquela porta, quebrar, chegar aqui e nos revistar todos.
E já legitima tudo. Olha aqui, coisa fantástica. Então, essa ideia das coisas ilícitas, né, é um caminho, né, para o poder punitivo chegar ao corpo do sujeito criminalizado mais rapidamente. Existiu na Inquisição. O visitador do Grão-Pará, no século XVIII aqui, ele descobriu lá pinhões que iam ser jogados, uma coisa e tal. Aquilo ali era um elemento que... Existe aquele famoso poema que existe em várias variações do nazismo, que diz, bom, primeiro vieram para os socialistas, mas eu não era socialista, então não falei nada. Depois vieram para os sindicalistas, eu não era sindicalista, não falei nada. Depois vieram para os judeus, eu não era judeu, não falei nada. Depois vieram por mim, atrás de mim, e aí não tinha mais ninguém para falar por mim. Isso é mais ou menos o que acontece também quando existe essa invasão dos direitos individuais. Primeiro eles vêm por grupos que não são muito populares, eles vêm para os maconheiros. Ah, eu não fumo maconha, não vou falar nada. Depois eles vêm atrás dos alcoólatras, eu não abuso do álcool, não vou falar nada. Depois eles vêm atrás dos fumantes, eu não fumo, não falo nada. Quando vierem atrás de mim, quando vierem atrás de você, não vai ter mais ninguém para falar nada por você. E a verdade é que a lógica é a mesma, que querem proteger você de riscos tomados pelas suas próprias decisões. Não adianta a gente dizer o problema não é meu. Cada vez que a gente deixa o Estado invadir a nossa privacidade, nós estamos sendo currados. E neste particular, nós estamos sendo fracos. Muito fracos. O dano provocado pela política de drogas é um dano que somente poderá ser avaliado pela história, porque é um dano incalculável. It has become very clear that however strong or repressive or expensive our law enforcement efforts to diminish and eliminate the drug market, we will never be successful in this endeavor. What we have to do is manage this market, this illegal market, and manage it in a way that minimizes the health problems, the social problems, and the crime problems that go along with it. Drugs are cheaper, more available than ever before, and actually purer. You know, it simply hasn't worked, the war on drugs. O consumo só aumentou, a produção só aumentou, a comercialização é essa tragédia do dia a dia que a gente vê, por exemplo, no Rio de Janeiro. Então, a grande pergunta que a gente tem que fazer é o seguinte: para que então que serve a política criminal de drogas? We have more violence now than we had 40 years ago. What was going on in Rio 40 years ago? It wasn't like this. This is all a result of drug prohibition. It is not a result of drug pharmacology. Acho que estamos num paradoxo. Estamos lutando contra crime e, no fundo, acho que o que estamos fazendo é potenciando crime. Tudo isso tem efeito nocivo sobre a democracia. Porque na medida que as instituições ficam abaladas por causa da corrupção, por causa da violência, por causa da falta de controle sobre o espaço territorial, a população diz, mas para que serve o governo? Para que serve essa gente que está aí, esses políticos? Então isso afeta a democracia também. Os políticos não sabem nada de prevenção. Eles querem efeitos. E vivemos num mundo onde, bom, a política virou um espetáculo. Cada político vira um personagem. Maybe it makes them feel good saying a drug-free world, but it's a fantasy. It doesn't exist, and it leaves the poor countries of the world in this terrible state of social breakdown. Será que essas pessoas acreditam mesmo que nós vamos ter um mundo sem droga, ou isso é colocado dessa forma para atingir outros objetivos? It's a vast body of people involved in eliminating drugs worldwide. There are hundreds of thousands of careers involved in it. There's billions of pounds spent on it every year. And so to stop that approach would
shape the livelihood of many people. O político normal não tem essa visão, tem a visão do imediato. No imediato ele pensa que perde voto. Quando a sociedade começar a se abrir mais, discutir mais abertamente, o político vai sentir a necessidade de ter uma posição, não é? De como ele, hoje a necessidade dele é de se omitir. Não fala na droga. E se fala é para falar, repetir o tabu. No futuro, se for possível avançar mais nessa discussão, eles vão ter que tomar posição. Pode até ser contra, mas vai ter que discutir. Então é importante que a sociedade mostre para o político que existe uma demanda por uma reforma legislativa. All sorts of reasons why people come to the conclusion that the prohibitionist policy is flawed. And of course they also disagree on what the alternative or solution should be, except everybody agrees that we're relying too much on the criminal justice system and on criminal laws to deal with drugs. Intelligent thinkers in that world are coming to that conclusion. I think the population is a long way behind for the reasons the media misinforms them. The people haven't been educated fully. They're just terrified of drugs, quite understandably. The day that major newspapers or televisions put in the headlines of their news story, and that they use the phrase drug prohibition or drug criminalization, simply putting those words will lead to a switch going off for the public understanding, the understanding that there's a difference between the problems of drugs and the problems of prohibition. O primeiro passo é a descriminalização, mas depois que diz vamos descriminalizar, tem que entrar nessas questões. Então o quê? Se não é crime, como é que tem o acesso? Não é? Tem que regular esse acesso. O segundo passo a discutir é exatamente isso. O que é que você faz, no fundo, com a liberdade de cada um? Maconha é um foco importante por várias razões. Primeiro, que é o grande consumo é maconha, muito mais que qualquer outra droga. Segundo, porque ela está num nível de dano à saúde compatível com práticas hoje legalizadas. E três, principalmente, que maconha dá para plantar em casa. Isso é ótimo. Eu acho que, do ponto de vista do combate ao tráfico, é a única que dá esse horizonte. Quer dizer, a tecnologia é tão desenvolvida que você pode plantar num armário, você pode plantar numa varanda, você pode plantar em qualquer lugar que você teria o resultado. Brazil is perhaps better poised and situated than anyone else in Latin America, and in some respects, among the better in the world to help move this debate forward in a new direction. Está na hora de, no Brasil também, se abrir um grande debate mais aberto, mais livre, de opinião pública e de convencimento, relações com o governo, para dizer, ó, está na hora de mudar. I know that I cannot succeed in my mission until the ordinary parent, the ordinary parent of a teenager, believes that what I have to say and offer is going to provide greater safety and security for their children and grandchildren than what the government offers today. Now, I know that the science and the evidence supports this perspective, but the challenge is to communicate it. Ciertas ideas son tan malignas y tan peligrosas como el demonio mismo. Hay que acostumbrarse a que los seres humanos somos muy locos. Muy locos. Hay una parte del cerebro ignorante que los demagogos utilizan, a veces exprofeso, otras veces inconscientemente, para conseguir que retrocedamos en el uso de la razón. Yo creo que tiene que mexer nessa cosa bastante puntual, microscópica mesmo, que é a sensibilidade de cada um. Essas mudanças acontecem quando começa a ter muita anomalia, as coisas já não fazem sentido. As ideias começam a ficar fora do lugar, começam a não funcionar, entendeu? Porque você tem muita... Elas sempre estiveram ali, mas de repente os fatos começam a aparecer e ficando evidente mesmo, tem alguma coisa errada, e as pessoas começam a se comentar. Se você se choca com as pessoas que têm problemas com drogas e que têm problemas que muitas vezes são involuntários, quer dizer, a pessoa começou a se envolver com qualquer substância psicoativa não para se matar, não para sofrer, né? Mas que de repente acabou entrando num circuito complicado de sofrimento, e isso acontece, lógico, né? Se você se choca com isso,
Se você se choca com a violência do narcotráfico, então você tem que se chocar com a proibição. Isso acontece, é clique, dá um clique. Tem um certo momento que diz, pô, e se a gente pensar assim, entendeu? É uma virada. Essa virada pode acontecer de repente. Não adianta olhar pro céu com muita fé e pouca luta. Levanta aí que você tem muito protesto pra fazer e muita greve. Você pode, você deve, pode ter. Não adianta olhar pro chão, virar a cara pra não ver. Se liga aí que te botaram numa cruz só porque Jesus sofreu. Não quer dizer que você tenha que sofrer. Até quando você vai ficar usando rédea, rindo da própria tragédia? Até quando você vai ficar usando rédea, pobre, rico ou classe média? Até quando você vai levar cascudo mudo? Muda, muda essa postura. Até quando você vai ficando mudo? Muda que o medo é um modo de fazer censura. Até quando você vai levando? Porra, porra. Até quando vai ficar sem fazer nada? Até quando você vai levando? Porra, porra. Até quando vai ser saco de pancada? Você tenta ser feliz, não vê que é deprimente. Seu filho sem escola, seu velho tá sem dente. Você tenta ser contente, não vê que é revoltante. Você tá sem emprego, sua filha tá gestante. Você se faz de surdo, não vê que é absurdo. Você que é inocente, foi preso em flagrante. É tudo flagrante. É tudo flagrante. Até quando você vai levando? Porra, porra. Até quando vai ficar sem fazer nada? Até quando você vai levando? Porra, porra. Até quando vai ser saco de pancada? A polícia matou um estudante, falou que era bandido, chamou de traficante. A justiça prendeu o pé rapado, soltou o deputado e absolveu os PMs de vigário. A programação existe pra manter você na frente, na frente da TV, que é pra te entreter, que é pra você não ver que o programado é você. Até quando você vai levando? Porra, porra. Até quando vai ficar sem fazer nada? Até quando você vai levando? Porra, porra. Até quando vai ser saco de pancada? Muda, que quando a gente muda, o mundo muda com a gente. A gente muda o mundo na mudança da mente. E quando a mente muda, a gente anda pra frente. E quando a gente manda, ninguém manda na gente. Na mudança de atitude, não há mal que não se mude, nem doença sem cura. Na mudança de postura, a gente fica mais seguro. Na mudança do presente, a gente molda o futuro.